Tudo bem, pessoal? Este vídeo está sendo elaborado para atender o requisito de conclusão da disciplina de estrutura de dados, que é lecionada pelo professor Diego Nascimento, no IFRN Zona Norte. Tá certo? O tema a ser abordado é a estrutura de árvore binária AVL. Ok? Os integrantes que farão parte dessa exposição são os seguintes alunos. O grupo que fará a apresentação da árvore binária AVL é composto pelos seguintes alunos: Marcelo Alexandre Gomes, Paulo Correia da Silva Sobrinho, Marlon Aelson Gomes, Rogério Emílio da Silva, Ivaldo Ramos da Silva, Pedro Coutinho dos Santos Neto, Tércio Sidney Olímpio dos Santos, Anderson Tavares de Souza Torres e Hudson Tadeu de Barros Silva. A lição de hoje é apresentar um tipo de árvore binária denominada de AVL. Por que AVL? AVL tem a ver com o nome dos seus criadores, o Adelson Velsky e Landis, que em 1962, na antiga União Soviética, apresentaram um trabalho na área de informática que abordava essa estruturação de árvore binária. Uma árvore é dita balanceada se a altura de sua subárvore à esquerda não difere mais do que uma unidade da altura da subárvore da direita, qualquer que seja o nó tomado como referência. Vamos a um exemplo. Vamos agora a um exemplo de uma árvore binária AVL já balanceada, onde a subárvore da esquerda não difere mais do que uma unidade da altura da subárvore da direita, onde podemos observar que ambas as subárvores apresentam duas unidades como altura, certo? Isso observado qualquer que seja o nó tomado como referência. Outra característica para que a árvore binária seja balanceada, considerada AVL, é que os elementos da subárvore da esquerda, né, sejam menores que o elemento definido como nó principal, e os elementos da subárvore da direita sejam maiores que esse nó raiz. Vamos ao exemplo. Outra condição para ser considerada uma árvore binária balanceada, denominada AVL, é que os elementos que compõem a subárvore da esquerda são menores que o nó raiz, certo? Como também os elementos que compõem a subárvore da direita, né, são maiores que o nó raiz. Um exemplo de uma árvore que não é considerada AVL, pois não atende um dos principais requisitos dessa configuração de balanceamento, onde a altura das subáreas estão diferindo, né, em acima de uma unidade. Como podemos observar, a subárvore da direita apresenta 3 níveis, enquanto a da esquerda 1, dando a diferença de 2, o que já não atende a principal característica dessa configuração. Uma das principais características da árvore AVL é que a distância média dos nós até a raiz da árvore é mínima e, portanto, contribui assim para que os nós desejados sejam localizados mais eficientemente, agilizando a busca. Falar agora sobre a inserção em árvore AVL. Para inserir um elemento na árvore AVL, é da mesma forma que na árvore binária de busca, verificando assim, a cada nova inserção, o fator de balanceamento. Se após a inserção ela for AVL, repetindo AVL, o fator de balanceamento não for diferente de menos 1, 0 ou 1, continua sem inserção. Se for diferente, aí tem que se fazer o balanceamento. Aí faz uma rotação para balancear a árvore. Por exemplo, temos uma árvore desbalanceada novamente. Vamos verificar o fator de balanceamento do número 15, fator de balanceamento 0, 13, menos 1 e o 10, menos 2. Novamente temos
Temos aqui uma água desbalanceada e vamos fazer um contacionamento simples para balancear. Temos aqui fazer um balanceamento com sinais negativos, que significa que a rotação será feita à esquerda. Pronto. Temos novamente o árvore balanceada, onde todos nós agora e fator balanceamento zero. Olá, eu vou mostrar o funcionamento da árvore AVL. A árvore AVL é uma árvore binária de busca balanceada, projetada para ficar sempre balanceada, com um fator de balanceamento que tem que ficar entre 0, 1 e menos 1, na inserção ou remoção de objeto. Passando esse parâmetro, o mecanismo de balanceamento é acionado, atuando na estrutura da árvore, para que ela volte a ficar balanceada. Eu vou mostrar para vocês agora a regra para se fazer uma rotação. Aqui no quadro temos 4 exemplos. Rotação simples à esquerda, rotação simples à direita, rotação dupla à esquerda e rotação dupla à direita. O primeiro exemplo, faça um giro para a esquerda, em que o nó 59, que é sub-árvore do 27, agora é o nó principal. O 27 passa a ser filho do lado esquerdo, pois é menor que o 59, e o 67 continua filho do 59. No segundo exemplo, faz-se um giro para a direita, em que o nó principal agora é o 15, pelo lado esquerdo continua sendo 10, e o 27, que era o principal, agora passa a ser filho do 15. Na rotação dupla à esquerda, primeiro faz-se um giro para a direita, para alinhar os valores, que vai ficar uma estrutura assim. 27 49 e o 67. Depois faz-se um giro para a esquerda e o 49 passa a ser o nó principal, o 27, que era o nó principal, passa a ser filho, e o 67 pelo lado direito. No quarto exemplo, rotação dupla para a direita, faz-se um giro para a esquerda para alinhar a estrutura. 27 15 e 10. Depois faz um giro para a direita, onde o 15 vai ser o nó principal, o 10 é o filho pela esquerda, e o 27, que era o nó principal, passa a ser filho do 15 pela direita. Tá aí a regra para se fazer uma rotação. Então nós vamos falar sobre o fator de balanceamento. O fator de balanceamento é uma situação onde a árvore ela vai ficar com a sub-árvore da direita ou da esquerda com um número mais elevado do que uma ou outra, certo? Então o que acontece? A árvore ela não pode ter uma diferença maior do que menos 1 ou mais 1,
Então, no caso, o fator de balanceamento dela ou poderá ser zero, ou poderá ser menos um, ou mais um. Qualquer um outro número diferente disso, ela vai estar desbalanceada. Então, uma árvore ABL, ela busca um equilíbrio, e para cada um dos nós, a altura da subárvore, a direita e a esquerda devem ser iguais, ou diferir no máximo em um nível. Né? Então, quando isso acontece, vai ser feito alguns procedimentos de rotações para que ela tome a sua posição inicial e para que ela continue balanceada. Sobre o fator do balanceamento. Nesse momento aqui, a nossa árvore está balanceada. Por quê? O fator de balanceamento ele se dá entre a diferença da subárvore à esquerda menos a subárvore à direita. Então, teremos aqui o nó folha. O nó folha ele vai ter sempre um fator de balanceamento igual a zero. Ok? Então, a gente vai ver o fator de balanceamento desse elemento. Pegaremos a diferença entre a subárvore aqui à esquerda menos a subárvore à direita. Então, a gente vai ter aqui quantos nós a gente tem aqui? Um. Então, será? Temos um aqui e temos um aqui. 1 menos 1 dá igual a zero. Então, a nossa árvore vai estar balanceada. Ok? Continuaremos com a inserção. 13 e é menor que 15. Vem para cá. É menor que 13, menor que 15, menor que 10. Nesse momento, a nossa árvore ficou desbalanceada. Né? Então, aqui, nó folha continua 0. Nó folha continua 0 também. Aqui, nesse elemento, vai ser, a gente tem um nó aqui e zero aqui. Então, será 1 menos 0, que vai dar 1 positivo. Ok, faltou 1. Então, aqui, esse elemento, a gente vai ter dois nós à esquerda e nenhum à direita. Então, 2 menos 0. Fator de balanceamento, 2. Ok? 2. Aqui vai ser o 2. Vamos ter o fator de balanceamento 2. Nesse caso, a gente vai precisar fazer duas operações de rotação. Mas já resolve a gente fazer no primeiro fator que precisa de modificação, de baixo para cima. No caso, a gente vai trabalhar com o 5, com o 15 e com o 10. Certo? O que é que vai acontecer aqui? A gente vai fazer uma rotação à direita. Certo? Trabalhando com esses dois nós principais. Então, o nó 15, que era pai, ele vai fazer uma rotação à direita, ele vai passar para cá. O 10, ele passará a ser o nó filho do 13, sendo assim, o nó 15 passará a ser filho do 10 e o 8 continua sendo filho do 10. Então, a nossa árvore torna a estar balanceada. 0, fator de balanceamento 0, 0 também por ser uma folha, ok? Aqui a gente tem um nó e temos aqui outro nó, então aqui também será zero. Aqui temos 1, 2, 2 menos 1 dá
também fala sobre a interpretação do explorado, como podemos exemplificar de modo simples e intuitivo o funcionamento de um código de programação que pode ser um pouco confuso no primeiro contato, mas utilizando esses recursos que traz o funcionamento do mundo real, sendo assim um facilitador para o aprendizado. Agora, faremos uma breve definição sobre o que é a computação distribuída. Podemos definir como sendo o ensino de computação sem o uso do computador, pois vem assim uma dinâmica utilizada de jogos para facilitar o aprendizado de modo interativo e divertido. A realidade sempre tem a proposta de fazer com que os participantes consigam entender as propostas e com isso possam abstrair por meio do desempenho, do que de memória e complexidade computacional. A computação desfogada introduz pontos que servirão de base mais adiante no mundo real e na vida acadêmica, se referindo aos cursos de computação. Uma forma de exemplificar um dos exemplos utilizados neste vídeo, onde utilizamos de papel numerado e um quadro branco para demonstrar os conceitos de cada ação. Vamos pegar o próximo número 49, o número é maior que 15, maior que 27, 20 à direita.
lado esquerdo. Certo? Esse movimento ele é um movimento anti-horário, nesse sentido. E a nossa árvore agora vai passar a passar tudo. O 27 será o maior raiz, certo? O 49, que é maior que o 27, ele continua na mesma posição. Certo? E o 15, ele era a parte 27, agora ele passa a ser 57. E como ele é menor, ele vem para o lado direito. Certo? E nesse momento a nossa árvore foi conta desbalanceada. Certo? Então vamos passar para o próximo número, que é o menor, que seria 10. 10 é menor que 27, é menor que 15. Então ele vem para cá, nessa posição. O próximo número é o 8, certo? O 8 é menor que 27, é menor que 15. E é menor que 10. Então ele vem para essa função. Certo? Calculou. Aliás, aqui, a gente, olhando para a nossa fórmula lá, a gente já vai ver que nossa arma aqui, ela se encontra desbalanceada, né? Por causa do valor. É zero. Aqui é zero, que é uma folha. O 10, em relação ao 8, eu tenho 1 do lado esquerdo e nada. Do lado direito, então eu faço 1 menos 0 é 1. É, o 15, eu tenho nada do lado direito, tenho 1, 2 do lado esquerdo. Então, 2 menos 0 vai dar 2. É, e o 27, né? 27 aqui eu tenho 3 do lado direito, ou do lado esquerdo, e 1 do lado direito. Então eu faço 3 menos 1. Dá 2. Nesse momento, nós identificamos que a árvore está desbalanceada aqui e aqui. Certo? É, nós vamos fazer agora uma rotação. Lembra aí da direita aí? Simples à direita. Simples à direita. Rotação simples à direita. Entre os 10 e 15, né? Sim. Entre os 10 e o 15. Fazer aqui a rotação de 10 e 15. Então, vai ser o seguinte. É, rotação direita, ele vai rotacionar nesse sentido. E a nossa árvore, ela vai passar a ser feita assim. É... Então, nesse momento, nós podemos ver que a nossa árvore, ela continua balanceada, certo? Então, vamos descer o próximo número, que é o 67. Vou só escrever aqui. Maior que 49, ele vem para cá, para essa função. Certo?
lado direito, ou lado esquerdo, e 0 do lado direito, então 1 menos 0 é 1. Aqui, 49, eu tenho 2 subníveis do lado direito e nada do lado esquerdo. Então é 0 menos 2 é menos 2. Aqui no 27, eu tenho 2 subníveis à direita, à esquerda, e 3 subníveis à direita. Então, 2 menos 3 é 2, menos 3 é menos 1. Certo? Então a gente pode ver que nesse momento apareceu aqui o famoso joelho. Quando aparece esse joelho, para a gente poder balancear, nós vamos ter que fazer uma rotação dupla. No caso, a rotação dupla aqui, para a direita e à esquerda. Rotação dupla à esquerda. Que nada mais é do que uma rotação simples à direita, mais uma rotação simples à esquerda, certo? Então, vamos entender aqui a árvore, fazendo a primeira rotação, certo? Thank you.
13, 14, 20, 49, 67 e 49. Bom, fazendo o cálculo, todo mundo com uma certa palavra é 0. 0, 0, 0. Fazendo o cálculo, 1 menos 1, 0. É, aqui no 3 eu tenho 0 do lado esquerdo e 1 do lado direito, então dá menos 1. Aqui eu tenho 2 do lado esquerdo e 1, então vai dar 2 menos 1, dá 1. Aqui eu tenho 0 do lado esquerdo e 1 do lado direito, então dá menos 1. Aqui eu tenho 2 níveis do lado esquerdo e 3 níveis do lado direito, então 2 menos 3 dá menos 1. E em seguida eu tenho 1, 2, 3, 4 níveis do lado esquerdo e inverso, que temos somente 2. Então dá menos 1. Dessa forma, 4 mais menos 2 dá 2. Dessa forma, eu vou precisar balancear o 27, que seria a raiz. Então, transformando, tá? Fazendo a rotação, perdão. Aqui eu tenho números diferentes, tem um 2. Então, dessa forma, eu preciso fazer uma rotação dupla à direita. Eu tenho que fazer a rotação primeiro do 15 com 10. Dessa forma, vai ficar 27. 15 por 15 tomou o lugar do 10, então automaticamente o 10 passa por 15. Em seguida, o 8 continua e o 9. O 13, que era filho do 15, passa a ser filho do 10. E aqui continua no 14. O 20, que era filho do 15, continua. O 59 ainda continua sendo o 27, o 67 e o 49. Dessa forma, a nossa árvore estava desbalanceada. Então, como eu fiz a rotação no sentido horário, que seja para a direita, então eu preciso fazer agora o 15 com o 27 no sentido anti-horário, que vai ser da parede horário para a direita. Tá? Então, vai ficar 15. O 15 tomou lugar 27, então 27 passa por filho. O como 27 desceu, o 59, que era do filho, continua, 59. Aqui o 49 já era do filho, e o 77. Então, aqui o 15 passou até a raiz, né? Automaticamente o 20 passa a ser filho do 27. Já era, no caso, quando para o grupo, né? Em seguida, passa o 10, o 13, o 14, o 8 e o 9. Bem, dessa forma, como a gente só tem um nível diferente, vocês vão ver que a árvore vai ficar contrabalanceada. Então, fazendo o cálculo, o outro campo é 10, 1 menos 1 dá 0. 1, eu tenho 1, menos 2, dá menos 1. Aqui eu já tenho 0, eu tenho 0 menos 1, vai dar menos 1. 0 menos 1, menos 1. Aqui eu tenho 2 à direita e 2 à esquerda, então dá 0. E aqui eu tenho 1, 2, 3, 1, 2, 3, dá menos 1.